TV ali, ó. Na esquina ali, ó. Tá na TV. Ei, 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 deita, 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 deita! Deita, Joe! Ô, Copô, já dá apoio! Já dá apoio pra 224 aí, ó. Pinote a pé aí. É roubo o QTC aqui. Meu parceiro tá atrás de um, tô pegando o outro pela via. Para! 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 Para, ladrão! Vai, já! Informado é trocar uma carne. Você quer mesmo? Você quer mesmo testar a febre? Vai informando. Você quer mesmo? Isaac dos Santos, Ergésio, 31, Sorocaba Park. Cruz aí a Nelson Cassola. O gol branco que tá parado na esquina aí, QSL, é o gol branco. Tô retornando. Viu?
Estamos averiguando melhor. A princípio. É furto mesmo? O roubo vai ficar? Um indivíduo e produto. Pega a placa ali, Diogo, não tô vendo, do golzinho. Pra deixar o caráter dele. Ok, Sérgio, parabéns aí. 3h26. Como? Mike, Mike, Papa Fox. Papa Fox. 33, 22, 33, 22, Gol Branco. Gol Branco. É, Gol CL Branco Sorocaba, 93, está registrado na Aparecida Le... Faz, faz, ele tá indo para a Aparecida Le, faz lá. Veículo para o policiamento rodoviário. Aqui no próximo de Votorantim, porém só alerta. Com certeza. Uma blusa azul de Votorantim. Azul aqui no Votorantim. Muito grande. É o veículo aqui. As viaturas já estão fazendo o VTR para pegar o outro. Já ficará, vira ficar melhor. Né? Sério? Estação controlada, policiais sem novidade. O QSL, parabéns. Norte. Jovem, você é aqui do Vitória mesmo, meu? Santa Catarina mesmo? Oh, mas na própria quebrada, mano, não pode? Não entendi. O carro é seu ou do seu brother lá? Rede liberada, 3h41, CGP5, prossiga. Autoriza o pessoal? Prossiga. Alô, 3-4, CGP5. Motorista aqui, ó. 4, parabéns pelo cliente. Pô, TKS é a todos aí que estão na folha. Boa noite aos amigos que acompanham o canal. Vou fazer um rápido resumo de como foi essa ocorrência.
que vocês conseguiram acompanhar no vídeo, ou algumas partes que vocês não entenderam. O Copom pagou pra gente, era umas 3:30 da manhã, que tinha um indivíduo tentando furtar um caminhão. A princípio, a única coisa que chegou pra nós foi isso, que tinha um homem tentando furtar o caminhão. E a gente foi até o bairro. Quando a gente chegou no bairro, a gente viu o caminhão parado. Então, claramente, beleza. Até aí tudo bem, o caminhão não foi furtado. Quando a gente olhou no final da via, a gente viu dois caras. E como tava longe, parecia que esses dois caras estavam segurando televisores. Na hora, que eu pensei? Que era um roubo à residência, um furto à residência, na verdade, né? E não ao caminhão. Quando a gente virou a esquina, os indivíduos estavam colocando essas coisas no carro, no golzinho branco do vídeo aí que vocês viram. Então, na verdade, o que aconteceu? Eles estavam furtando a carga do caminhão e baldeando pro golzinho. Quando eles viram nós, eles soltaram as coisas dentro do carro. Um correu para cima e o outro desceu no pinotão a pé para baixo do bairro. Meu parceiro foi atrás de um e eu fui atrás do outro. Daí foi esse vídeo que você viu aí, o pinotão. Eu consegui pegar ele já na área de mata aí no fim do bairro aí. Então, um indivíduo foi preso e o outro conseguiu fugir. Fugindo por telhados do bairro aí, conseguiu fugir. Infelizmente. A gente levou a ocorrência para a delegacia, apresentamos a ocorrência e trabalhamos para mais algumas horas. No caso, a ocorrência foi terminar 8 da manhã. 8 da manhã a gente foi liberado para ir embora. O preso foi levado para audiência de custódia às 9 da manhã e foi liberado para responder o crime em liberdade. Ou seja, a gente ficou para mais, passamos do horário de serviço e o preso ficou uma hora a mais preso e foi liberado na audiência de custódia. Porém, é como eu sempre falo, a nossa parte a gente faz. Produtos furtados do caminhão aí, ó, recuperado pela polícia militar. O ladrão tentou a sorte no pinote a pé, mas não deu não, hein? Os caras não estão perdoando nada, furtando até caminhão na madrugada aqui. Ei, Sorocaba, velho, não tem jeito, né? Mas perdeu pra polícia, sem chance.